tem uma bicicletinha, sai vendendo as coisas. Então ele tá lá, a casa dele derrubaram tudo em volta, ele tá sozinho lá na beira do rio lá. Ele tá resistindo. Então aquele cara ali, a gente tem que dar um apoio pra ele. Brasil, o senhor mora aqui há 15 anos, mas a prefeitura nunca fez nenhuma obra aqui para melhorar a infraestrutura. Não. Você vê ali o esgoto ali como é, né? Não passou ali? Porque ela fez lá. Fez um merdelê ali. E o senhor não quer sair daqui por quê? É porque a gente gosta daqui. É bom, entendeu? Aqui não tem bicho feio. Aqueles esquemas, né? Aqui é tranquilo. Graças a Deus. Tem quanto tempo que essas casas foram derrubadas? Há quanto tempo que a situação está assim que o senhor está vivendo? Ah, isso aí tem uns 3 dias. Tem 3 dias que derrubaram? É. Isso aqui tudo tem. Tudo foi agora recente. Começou segunda-feira. O que, que o senhor está achando da forma como a prefeitura está tratando vocês aqui, na tentativa de remover os moradores? Rapaz, eu vi, não afirmo, que algum pegou assim a pessoa despreparada, deu um empurrãozinho e a pessoa foi, né? Oh, se não fizer isso, vai acontecer isso. Pelo menos... Você acha que alguns moradores foram enganados, então? Pelo menos ali na frente, foi o que eu vi, foi isso. Alguém da prefeitura já procurou o senhor para conversar? Já procuraram, mas... O que, é que nós, falaram para o senhor? Não, fizeram uma proposta, nós fizemos outra, deixamos a nossa lá. Estamos esperando, né? Ninguém quer sair, porque estamos querendo ser remanejado aqui para dentro. Já que estão comprando casa lá fora, então, já que é eles que precisam, querem a área, então, joga a gente lá dentro e a casa aqui pode meter de ferro, né? Entendi. Contando que a gente não saia daqui. Entendi. O senhor mora onde, seu Francisco? Eu moro na rua Francisco Lande, número 8. Há quanto tempo que o senhor está aqui? Há 12 anos. E quando foi que a prefeitura procurou o senhor pela primeira vez? O senhor lembra? A prefeitura me procurou a primeira vez em 2006, em 2006, para fazer um cadastramento, se dizendo que era para fazer a urbanização. Medir as casas e fotografou, filmou lá dentro das nossas casas, dizendo que era para fazer a urbanização do local. A gente fez esse, deixou de fazer. E depois descobrimos que não era, era um plano para demolir nossas casas, para retirar a gente. Só que a gente entrou junto com a Defensoria Pública na nossa luta e impedimos que eles fizessem isso. Então quer dizer que a prefeitura enganou o senhor para entrar na sua casa para tirar foto, já pensando na remoção? Enganou a gente dizendo que era para fazer um trabalho de urbanização. A gente ficou muito feliz com isso, achando que era mesmo, na verdade. E não era, já era um plano para retirar a gente da... Não houve nenhuma obra de urbanização, então? Houve nada. Nunca a prefeitura entrou com nada aqui dentro da nossa comunidade para ajudar em nada. Tudo aqui foi construído por a gente, tudo aqui é construído pela gente. Inclusive o ponto do ônibus que a gente fizemos com a nossa esposa, a pontezinha para as crianças ir para a escola, foi a gente, o morador que fez. A prefeitura nunca cedeu nada aqui para a gente, nunca. O poder público entrou aqui dentro para nos ajudar em nada. E agora a prefeitura está pressionando vocês para saírem? Agora está pressionando a gente para sair. Então, depois que a gente mora tantos anos aqui, fizeram a nossa casa, a gente tem o direito de morar por 99 anos, a gente faz o quê? A gente dá o melhor para a nossa família, a gente constrói o melhor. Não está dizendo que é para fazer barraco. Quantos anos levou para o senhor construir a casa? Até hoje ainda não acabei. Não está praticamente pronta, ainda faltam algumas coisas. Mas até hoje eu estou na luta, tá lá. Minha casa está bem arrumadinha, da minha filha. Aí agora, quando a gente está pensando que está tranquilo, aí vem agora essa perseguição, dizendo que a gente tem que sair. Inclusive a prefeitura chegou lá na minha porta, batendo na porta, estava muito cansado, tinha trabalhado a noite toda. E a prefeitura batendo na porta muito forte, no portão, ela tocava a campainha e batia. Eu achei que alguma coisa estava acontecendo na rua. Eu saí correndo, era uma equipe da prefeitura, com a dona Marli, que estava lá com a equipe dela, para fazer um cadastramento. Mas eu falei, mas que cadastramento é esse? Cadê o pessoal da associação? Cadê a Defensoria Pública? Não, não tem, isso aqui é da prefeitura, moço. Isso aqui é porque vocês não estão sabendo não que vocês vão ter que sair daqui. Então estamos cadastrando para vocês morarem num apartamento aqui na Estrada dos Bandeirantes, Minha Casa Minha Vida. Você não quer um apartamento? Eu digo, não quero apartamento, porque Minha Casa Minha Vida é essa que eu construí. Olha assim, olha aqui, Minha Casa Minha Vida é essa, moço. Aqui foi onde eu construí Minha Casa Minha Vida, para mim, para minha filha e minhas netas.
Não, mas você tem que ir. Quem não for vai perder. Vai para onde? Lá para Austin, para Engenheiro Pedreiro. Então quem não aceitar essa situação vai perder, você vai se dar mal. Eu digo, não, pode deixar. Meus advogados. Quem é seus advogados? É defensor público. Eu tenho meu defensor público para lutar pela gente. Eu estou junto com a Associação do Morador e a gente tem plano de ficar aqui. Inclusive, a gente tem direito, é um direito nosso ficar aqui. Que a gente tem um documento dizendo direitos reais de morar aqui por 99 anos. Ah, esse documentinho não existe, isso aí já foi cassado, já, isso já está ultrapassado. Não está, não. Isso foi dado pelo Leonel Brizola. Então, o governador que deu, a gente tem um documento com a gente. Então, como é que você chega na minha casa querendo me obrigar a assinar um documento? Qual o seu nome? Eu digo, não tenho obrigado a dar meu nome. Se você está aqui, você deveria, se você procurar lá nos arquivos, você vai achar meu nome lá. Vou te dar meu nome por quê? Não, porque eu tenho que botar aqui você dizendo que você não quer sair. Eu digo, não, só é você dizer, eu moro na casa 8 e quer sair. Eu não vou te dar meu nome. Não é que eu tenho nada sujo com meu nome é limpo, todo território nacional, sou um cidadão livre. Então, de cabeça erguida. Então, além da prefeitura pressionar, ela está enganando os moradores. Enganando os moradores. Então, as pessoas não estão preparadas para isso, cede. Aí cede, fica com medo. Aquela postura deles ali, aquela gente ali, aquele pessoal bem vestido, tudo uniformizado. Então, eles cedem. Aí cede, aí assina aquelas paradas lá. Aí fica depois a preocupação. Não sabe o que assinou, na verdade. Porque assinou é tudo errado. Então, eles não procuram. Oh, gente, eu espero, vou falar primeiro com a defensoria pública, com o defensor público. Para ver, uma pessoa que entende, não. Eles assinam e depois fica perturbado. É o que está acontecendo com a maioria das pessoas aqui. Eles estão saindo para uma coisa que não sabe nem o que vai acontecer na vida deles. E a Defensoria Pública tem apoiado vocês? Muito. Tem apoiado muito. Até um certo momento, a doutora Maria Lúcia foi excelente. Até hoje ela briga com a gente, junto com a gente, como se fosse. Agora, tem alguns defensores públicos que tiveram aqui que eu não gostei. E não falava a nossa língua. Tudo que a gente falava ele dizia que estava errado. Foi o Nilson Bruno, é. O defensor-geral. Exatamente. Teve aqui uma vez, tudo que a gente foi consultar com ele dizia que estava errado. Essa coisa da prefeitura, ele falou que a prefeitura, se quisesse tirar a gente qualquer hora daqui, tinha todo o direito de tirar. Poxa, cara, mas e aí? Nilson Bruno falou que a prefeitura tinha direito de tirar. Ele falou isso para mim aqui, Isso aí, quem falou isso para você, que vocês têm o direito de ficar aqui, que a prefeitura não pode demolir vocês aqui, está errado. Eu falei, quem falou foi a doutora Maria Lúcia. Ele falou assim, então ela está te dando informação errada. Está te dando informação. Ela está passando para você uma informação. Eu quero ver se ela vai segurar isso até o fim. Eu falei, mas eu acredito nela. Eu acredito nela e eu acredito também no meu conhecimento, porque a gente acompanha isso há muito tempo. Essa luta vem desde o César Maia. César Maia veio aqui acompanhado de tratores na madrugada para tirar a gente daqui. E a gente barrou isso aí. César Maia disse se vestia de saia se não tirasse essa comunidade. Ele não tirou. Então a gente está na luta aqui. Se a gente está morando até hoje aqui, porque a gente tem direito de morar aqui. Então, Franklin, o senhor mora aqui desde quando? Olha, eu não vou te dizer o ano, mas já tem 24 anos. O senhor se sente enganado pela prefeitura? Eu não vou dizer enganado, né? Mas as negociações não caminharam conforme a gente esperava, né? Quer dizer, depois que começou a negociação mesmo aqui com... por exemplo, ele marcou uma reunião com a comunidade, mas marcou fora daqui. Queria conversar só com quem tinha decidido aí. A partir daí, antes ele disse que tudo seria através da associação, toda a negociação ele fazia questão que seria através da associação. Mas a partir daquela reunião o negócio mudou. Por que mudou? Eu não sei, eu não participei da reunião lá, mas tomou um rumo tal que ele passou por cima dessa situação. Por cima da associação? Exatamente. Então aí a negociação não foi mais através da associação, passou a ser diretamente com ele. Entendi. Isso dividiu os moradores. Exatamente. E eles aproveitaram a oportunidade da liminar, que houve agora no final, para exatamente jogar a culpa na associação desse impedimento, porque a liminar era contra a remoção, mas unicamente para que, não contra os que vão sair, mas era apenas para nos resguardar. E esse resguardo aí é para que a prefeitura tomasse uma posição de esclarecer como ficaria o pessoal aqui. Então, até hoje, ele não fez isso. Não sei por que, ele não deu resposta nenhuma e não quer
realmente se colocar nessa posição de mostrar como é que vai ser urbanizado e como vão ficar as pessoas que não querem sair. Você acha que a prefeitura, com essa postura, alimentou um conflito entre os moradores? Com certeza. Alimentou o conflito, sim.